É um grande prazer ter todos vocês juntos aqui nessa sala do dia de hoje para lançar essa pequena publicação que três instituições juntas fizeram durante os últimos meses. Ninguém entra, ninguém sai, mobilidade urbana e direito à cidade do Complexo do Alemão. Foram juntos a Fundação Hans de Köln, a qual eu pertenei, o BRICS Policy Center e o coletivo Capoeira. Hoje à tarde, então, a gente dedica ao tema da mobilidade com exemplo do Complexo do Alemão e a investigação que os autores que estão aqui ao meu lado fizeram. Só para me apresentar muito brevemente, o meu nome é Annette von Schönfeld, um nome muito alemão. Eu estou faz poucos meses aqui na frente do escritório do Brasil, da Fundação Hans de Köln, uma fundação alemã, muito ligada aos Verdes, ao Partido Verde da Alemanha, uma fundação política. E então, os nossos temas são democracia, são meio ambiente, são direitos. E nesse contexto, a gente tenta de fazer diálogo político ao nível dentro da Alemanha, ao nível internacional, que tem esse escritório aqui no Rio. E a gente tem acompanhado muito o tema dos mega-eventos, o tema dos jogos, assim, no Rio e no Brasil em geral, durante os últimos anos. E, então, nesse contexto, vendo também o que aconteceu, mas o que ficou desses jogos, desses mega-eventos, a gente se estava dedicando a uma das grandes promessas aqui na cidade do Rio de Janeiro, de que efeito ia ter sobre a grande promessa de ter um melhor transporte público nessa cidade. Esse legado, a gente já tinha a ideia que não ia se cumprir essa promessa, mas isso a gente começou a conversar e outros ficaram com essa mesma inquietude. E nesse contexto, então, a gente realmente combinou de que o Sérgio Veloso e o Vinícius Santiago iam fazer juntos essa pesquisa do BRICS Policy Center, do qual eles estão. E acharam, nesse contexto, o Vaporetto como co-organizadores para realmente ter, porque fazer uma investigação numa parte da cidade tão complexa como o Complexo do Alemão não é fácil para alguém que vem de fora, então foi nesse contexto que foi possível fazer. Eu acho que não preciso de dar assim, tantos números antes de que eles vão entrar na apresentação do estudo, mas o que eu achei, assim, foram alguns pontos que eu achei realmente impressionantes. Eu, chegando de fora, não tinha tão claro que são mais de 22% de pessoas morando no Rio, morando nas favelas, que realmente é mais de uma quinta parte. Eu não tinha assim, os números do quanto dinheiro, quantos milhões foram assim, invertidos nesse sistema de transporte. Eu já tinha ouvido que a maioria, mais da metade, foi invertido nas estações de metrô da linha 4, e que bem pouco foi, assim, comparado, bem pouco foi invertido nesse transporte até a zona mais populada, mais assim, do norte do Rio. Desculpa, às vezes o português ainda fica um pouco complicado, mas não. Uma outra cifra que realmente me impressionou foi quantas pessoas ficam sempre na sua vida no lugar onde eles estão. Que pouco o ser humano é móvel. Mas isso não é só no Complexo do Alemão, ou no Rio, ou onde seja, está também assim na Alemanha. Se você realmente começa a estudar, o que a gente pensa que sempre tem a mobilidade é um tema não tão fácil, parece que a gente gosta. Estou muito feliz de poder apresentar a vocês as quatro pessoas que estão hoje aqui na mesa, os dois autores do estudo. O Sérgio Veloso, que é doutor em Relações Internacionais pelo IRI e a PUC Rio, e coordena o programa BRICS Urbe do BRICS Policy Center aqui. Ele é organizador e autor de artigos e livros sobre desenvolvimento urbano do BRICS, como a cidade, seu BRICS e o direito à cidade para um mundo justo e seguro. O caso, e também eles fizeram a investigação nos BRICS. Né?
Eso es un número nuevo, policy study más relevante de 2015 pelo Global Think Tank, y él es profesor de Relaciones Internacionales en la PUC-Rio. Yo acho muy interesante también que ustedes llegaron con ese enfoque del derecho a la ciudad para ese estudio. Yo acho que ustedes van a entrar más en esta temática ahora. Y o Vinicio Santiago, él es doctorando en Relaciones Internacionales en la misma PUC-Rio, pesquisa políticas de resistencia a violencia del Estado y actúa desde 2014 como apoyador y militante de la red de comunidades y movimientos contra la violencia del Estado de Rio de Janeiro. Él realiza estudio etnográfico con el movimiento de MAIS no Rio de Janeiro y posee intereses de pesquisa en estudios postcoloniales, género, racismo y violencia. El tema de género es algo muy requerido también na fundação, e eu acho que pelo menos a Raquel depois também vai ter um certo enfoque nessa temática. Eles agora vão primeiramente apresentar o estudo e depois tanto o Tainá de Medeiros, primeira vez hoje ou ontem que li esse nome e ficou um pouco desconhecido para mim, e a Raquel, eles vão fazer assim dois comentários. O Tainá, desde a perspectiva do Moro do Alemão, talvez também já fazer uma pequena avaliação de como foi possível fazer o estudo desse, e como vocês viram também, né? E a Raquel, eu também tenho aqui, que o Tainá é museólogo e capoeirista, é membro fundador do coletivo Caporeto, que é esse grupo de mídia que trabalha direitos humanos dentro do contexto do Alemão. E já foi pesquisador do Observatório de Favelas, e atua também na ONG Meu Rio. E a Raquel Barros, ela é doutora de Sociologia do Instituto de Estudos Sociais e Políticas da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, possui graduação em Ciências Sociais pela UERJ e mestrado em Sociologia pelo Instituto Universitário de Pesquisa do Rio de Janeiro. As suas principais áreas é a violência, direitos humanos, direito à cidade, urbanização de favelas. Ela é educadora na fase e militante do Fórum Social de Manguinhos, né? É isso. Então, algumas informações para que vocês saibam com quem estão ou a quem estão ouvindo e com quem estão falando mais adiante. A gente vai fazer vamos ter as quatro, a apresentação e os dois comentários. Vamos fazer uma pequena pausa para nos refrescar. Refrescar e aí a gente entra no debate. Vocês falaram que vão fazer juntos essa apresentação, adiante, por favor. Oi. Muito obrigado a todos. Eu queria agradecer a Anete, a Marilene, ao Leandro, a Paul por ter financiado o projeto, por ter participado conosco desde o início. O Tainã, figura central, que esteve com a gente também desde o início do planejamento, da elaboração e da execução do projeto. Também a Renata Trajano, que não teve de estar aqui, mas foi essencial para a execução do projeto. A Raquel, que a gente não se conhece, mas muito obrigado por ter vindo. E por todo mundo que está aqui assistindo. Essa publicação é a primeira publicação que a gente faz no BRICS Policy Center, especificamente no BRICS Urb, que trata diretamente do Rio de Janeiro. O BPC, desde o início, o BPC tem 7 anos, é um think tank razoavelmente novo, que existe desde 2010, no fim de 2010, e que sempre teve uma diretriz muito clara de que a gente faz pesquisa sobre os BRICS, sobre o grupamento BRICS, e não sobre os países individuais, né? Nossa ideia sempre foi entender a força do grupamento BRICS, mas o centro passa por uma reestruturação e um dos elementos que o BRICS Urb interioriza dessa reformulação é uma certa percepção de que a gente deve cada vez mais ser capaz de se inserir enquanto ator, capaz de discutir a política no Rio de Janeiro. Talvez esse trabalho perde um pouco da característica internacional que sempre acompanhou o BRICS Policy Center por ser um think tank do Instituto de Relações Internacionais da PUC-Rio,
mas bom, o Internacional está aqui, está em todo lugar, então a gente está, ao falar da cidade, a gente está falando do Internacional também, ainda que não dentro dos marcos teóricos, tudo ali. A ideia desse trabalho parte, então, dessa perspectiva de que a cidade é um espaço, a disputa pela cidade, seja disputa das narrativas e das análises, das posições, dos posicionamentos políticos, né, que coexistem na cidade, disputar a cidade cada vez mais fundamental. E a primeira questão que se coloca para a gente é, bom, bem, vamos fazer um trabalho especificamente sobre o Rio de Janeiro, mas o que a gente vai falar sobre o Rio? O Rio é uma cidade absolutamente complexa, talvez uma das cidades com maior grau de desigualdade, pelo menos uma desigualdade mais visível, talvez do mundo inteiro. Como abordar a desigualdade? Né? O problema da desigualdade é um problema que a gente sempre tentou abordar no BPC, no Brito do Bizu, mas, de novo, sempre com uma abordagem que tentava pegar os BRICS, ou as cidades BRICS de modo geral. E talvez um elemento teórico, a perspectiva teórica que nos parece ser mais apropriada para a compreensão das múltiplas dimensões da como a desigualdade se manifesta de fato, seja a perspectiva do direito à cidade. Direito à cidade é um conceito formulado por Lefebvre lá na década de 60, 50, 60, para buscar compreender os processos do que Lefebvre vai chamar da crise urbana que atravessava Paris naquele momento, mas rapidamente, ao longo da década de 70, 80, e depois, fundamentalmente, com David Harvey, que é o cara que atualiza o conceito para o mundo mais contemporâneo, a ideia de direito à cidade ela ultrapassa os limites da academia e se transforma muito mais do que somente um conceito, uma ferramenta conceitual, mas se transforma em um programa de ativismo, militância e de disputa dos centros urbanos. Então, basicamente, o que o direito à cidade nos ensina é que a cidade, mais do que espaço de capital ou espaço de fluxos de mercadoria ou de trocas, a cidade ela tem de ser concebida como um espaço de direito. E pensar a cidade enquanto um espaço de direito é pensar a cidade enquanto um espaço populado por cidadãos. Muito mais do que meros consumidores ou meros indivíduos a ser categorizados em termos de capacidade de compra, somos todos cidadãos. Então, a ideia da cidade enquanto espaço de direito implica a cidadania, que, por sua vez, implica a forma como o Estado, essa entidade, esse conjunto de instituições que tem como prerrogativa a garantia do direito, como que o Estado garante ou viola os direitos dos seus cidadãos urbanos. A ideia de cidade se resume enquanto pensar a cidade enquanto espaço de direito, pensar a cidade enquanto espaço de cidadania e, por sua vez, pensar como que as instituições estatais garantem a garantia dos direitos ou a violação desses mesmos direitos. O direito à cidade, ainda assim, permanece enquanto um conceito muito amplo. O que é o direito à cidade? O que vem a ser pensar a cidade enquanto um espaço de direito? A nossa perspectiva é que o direito à cidade é tanto um tipo de direitos humanos, direito humano, quanto uma espécie de que possibilita discussões sobre direito civil. Tentando quebrar um pouco para ser capaz de manipular de forma analítica a ideia de direito à cidade, a gente chegou, em uma conversa com a Bol, na temática da mobilidade. Basicamente, por uma razão muito, muito simples. Não existe direito à cidade se você não pode se mover pela cidade. Se a população não acessa a cidade, essa população não tem direito a participar da vida urbana. A sua cidadania ela é violada. Então, essa construção teórica que orienta, se vocês tiverem com a publicação na mão, eu vou tentar passar na sequência da publicação, porque a ideia nossa aqui é apresentar a publicação para possibilitar o debate. A publicação começa com uma explicação sobre como pensar a cidade na chave do direito de cidade. Isso é muito rápido, eu tentei não me alongar muito nos aspectos teóricos, deixar a gente escrever o resto da vida. Mas pensar como desenhar uma pesquisa que não tem como objetivo discussões teóricas a partir do direito de cidade, ou seja, temos o direito de cidade como um ponto de partida.
E há, talvez no Rio de Janeiro, isso fique muito mais claro do que em outras cidades brasileiras, talvez, e com certas, com alguma certeza, fica muito mais claro do que em outras cidades dos BRICS, a potência dessa cidade está na periferia. Isso é uma coisa que eu aprendi com o Tainã ao longo das discussões que a gente teve. Assim, não tem nenhum outro espaço tão mais inovador, tão mais potente do que as favelas da cidade do Rio de Janeiro. Né? Então, ao mesmo tempo que não tem nenhum outro espaço que os processos de violação dos direitos mais básicos fica tão evidente do que as favelas da cidade do Rio de Janeiro. Então, para a gente meio que iniciar esse processo de pensar o Rio de Janeiro, não só pensar as cidades dos BRICS como um todo, né? A decisão de começar esse processo observando, tentando compreender determinados processos, como esses processos se desenrolam nas favelas do Rio de Janeiro, foi uma espécie de conclusão, sim, foi o ponto de partida mais óbvio. E aí, duas preocupações ficaram muito evidentes para a gente. Primeiro, como pensar os espaços de favela na chave do direito de cidade, né? E depois, como escrever sobre favela, sendo nós aqui do BRICS Policy Center. Nós não vivemos em favela, não somos moradores de favela, então uma grande preocupação para nós era como escrever sobre favela sem objetificar a favela. E aí, para a gente ficou muito claro, tanto respondendo a primeira quanto a segunda pergunta, que a gente não poderia realizar esse evento, essa pesquisa dessa, sozinhos. Né? Uma vez que, bom, para a compreensão de como os direitos à mobilidade são garantidos ou não nos espaços de favela, a gente teria que entender como que os moradores da favela, como que eles se movem, quais são os obstáculos que eles enfrentam no seu cotidiano para se deslocar pela cidade, quais são as percepções que eles têm, quais são as demandas que eles têm, ou seja, qual é a voz do morador que tinha que ser o insumo através do qual a gente poderia analisar esse quadro. E a gente não conseguiria ter feito essa pesquisa sem a parceria com o Papo Reto. E aí, mais do que simplesmente trazer a voz do morador via um questionário elaborado por nós, né? No caso do Vinícius, eu, Vinícius, ou em parceria com a BOL, um questionário meio alien, né? Uma coisa meio pessoas que não vivem em favelas elaborando um questionário para escutar a voz. A favela, a gente entendeu que essa parceria com o Papo Reto deveria não ser somente para a execução do projeto em si, mas para a elaboração do projeto como um todo. Então, a gente trouxe o Tainan e a Renata para escrever esse questionário juntos. Eles deveriam nos dizer o que a gente deveria perguntar. Então, assim, a fala do morador não deveria ficar presente só nas respostas, mas a fala do morador deveria ficar evidente também nas questões. E essa foi uma preocupação que a gente teve na formulação do questionário. E aí, numa reunião aqui, ficou muito claro, assim, começou a aparecer primeiro duas dimensões da mobilidade urbana, né? Uma coisa é se mover dentro da favela, outra coisa é se mover da favela para outras regiões da cidade. Então, o formulário tinha, o questionário tinha que refletir essa dupla dimensão, né, da mobilidade. Depois ficou muito claro o quanto que isso já tinha ficado claro antes de entrar, de fato, na pesquisa de campo, o quanto que a violência e os conflitos entre as forças do Estado e o tráfico influenciam de forma, impactam de forma absolutamente negativa na maneira como as pessoas se movem. Então, a gente entendeu que a violência tinha que entrar no nosso trabalho como um dado que influenciaria a formulação do questionário para ser aplicado depois nas visitas ao Alemão. E a gente formulou esse questionário, que tá anexo à publicação, vocês todos, quem não pegou, está disponível ali na entrada. Quem quiser também, o questionário, a publicação como toda está disponível gratuitamente no site do BRICS Policy Center, eu acho que no site da BOL também, mas eu não tenho endereço. O questionário está em anexo, esse questionário foi elaborado junto com o Tainan e com a Renata, e a ideia era que esse questionário tinha que contemplar
um olhar de gênero, tinha que, de alguma forma, contemplar como que as mulheres se inserem nesse contexto de mobilidade ou de imobilidade, tinha que contemplar também a forma como a violência impacta nessa mobilidade ou nessa imobilidade. E aí, com o formulário feito, em dezembro do ano passado, nós começamos a aplicar. A gente tinha planejado 6 visitas, a princípio na região da Grota e na entrada da Nova Brasília. Fizemos uma primeira visita na Feira da Grota, no sábado, e colhemos muito mais questionários do que a gente imaginava, que a gente tinha conseguido. Depois, o ano virou, a gente fez mais 2 visitas em janeiro, se não me engano, fizemos uma 4ª em fevereiro, e foi quando meio que virou a situação toda, né? Assim, começaram os conflitos ficaram mais frequentes, né? As pessoas começaram, várias pessoas atingidas por balas, as moradias começaram a ser invadidas, e aí a Renata Trajano disse: olha, talvez não seja uma boa hora para a gente continuar aplicando esses questionários. E aí a gente teve que lidar com a pesquisa foi paralisada, né? A pesquisa foi da mesma forma que os conflitos impactam de forma bastante negativa no cotidiano daqueles moradores. A pesquisa, óbvio que numa escala muito menor, também foi ter que ser paralisada. Então a gente teve que tomar uma decisão. Aquilo que no início entrou na formulação do questionário como um dado, a violência como um dado da pesquisa, ela se transforma em fato. Um fato não só da pesquisa, ela se transforma num fato da pesquisa porque ela se transforma num fato cotidiano daquela região da cidade. E aí, as discussões que a gente queria ter sobre o jeito da cidade, elas extrapolam os limites da mobilidade. As discussões, elas deixam de ser simplesmente sobre a forma como as pessoas se deslocam, o direito de se mover, mas a gente também entende que tem que ter algum tipo de discussão sobre o direito à moradia, uma vez que as moradias estavam sendo ocupadas, invadidas pela polícia e transformadas em, sei lá, enclaves estratégicos para o enfrentamento ao tráfico. Assim, o cenário se transforma em outro e a pesquisa teve que assimilar essa virada. E então a gente decide organizar o texto em 2 partes. Uma parte que é especificamente sobre mobilidade, né, que tenta sistematizar os dados que a gente colhe, tanto do ponto de vista quantitativo quanto do ponto de vista qualitativo. E aí o título dessa parte é o que, que a gente aprendeu, né? Ou seja, o que, que nós aprendemos aplicando os questionários. E uma segunda parte que vai pensar essa questão da violência. O Vinícius esteve numa audiência no Ministério Público, não foi? Na Defensoria Pública, para tratar daquela questão. Então, a publicação reflete a história da pesquisa de campo, digamos assim. E aí eu vou passar agora para o Vinícius para ele falar dessa primeira parte, o que, que a gente aprendeu dos dados todos, e depois eu retorno. Boa tarde a todos. Obrigado pela presença de vocês. Como o Sérgio disse, a pesquisa no início era sobre mobilidade urbana, né? Mas acabou que virou uma pesquisa sobre violência, no sentido de que a própria violência ela incide diretamente no modo como a população da favela se locomove. Então, eu vou dividir minha fala brevemente em 2 partes. A primeira, eu vou apresentar alguns dados para vocês, dados mais específicos sobre mobilidade urbana dentro e fora do Alemão. Então, a gente elaborou um questionário junto com o Papo Reto, o coletivo Papo Reto, no sentido de tentar captar, através dos entrevistados, como se dá o acesso do morador do complexo do Alemão na cidade do Rio de Janeiro, ou seja, qual que é a qualidade do acesso à cidade que o morador do complexo do Alemão tem. Inicialmente, a gente planejou fazer algumas 5 ou 6 entradas, né, 5 ou 6 pesquisas de campo no complexo, na região da Grota, em Nova Brasília. Foram entrevistadas 163 pessoas nessas 2 regiões. A dimensão externa do acesso à cidade, no nosso questionário, conseguiu captar que 52% dos entrevistados fazem uso de ônibus para acessar a cidade do Rio de Janeiro.
12,4% usa mototáxi, 10% carro próprio, 7% metrô ou trem, 4,3% moto, 1% bicicleta e 1% se locomove a pé para fora do complexo do Alemão. Esses dados eles estão na página 25 da publicação, se vocês quiserem acompanhar comigo. Uma segunda dimensão do acesso à cidade foi a quantidade de ônibus que esses moradores do complexo utilizam para acessar a cidade do Rio de Janeiro. Também na página 25, 46,6% dos entrevistados disseram que usam um ônibus para acessar o Rio de Janeiro. 35% dos entrevistados usam dois ônibus ou um trem e um metrô para acessar o Rio de Janeiro. E 12,3% dos entrevistados disseram que usam três ônibus ou mais para acessar a cidade do Rio de Janeiro. Uma outra dimensão sobre a qualidade do transporte na percepção dos moradores, 29,1% responderam que os ônibus são de péssima qualidade, 17,28% responderam que tem uma qualidade ruim, 34,57% disseram que tem uma qualidade regular, 16% boa e apenas 2,47% uma ótima qualidade. As grandes queixas que a gente ouviu na aplicação do questionário, e aqui é curioso porque o questionário ele nunca traz todas as dimensões captadas no campo, né? Tem sempre alguns fatores que estão externos ao questionário, que o questionário mesmo não consegue captar. A maior parte das queixas das pessoas que disseram que o transporte público no Rio de Janeiro é de péssima qualidade estão ligadas à reestruturação de linhas de ônibus que teve recentemente na cidade do Rio, em que, por exemplo, muitas linhas, os moradores não conseguem mais pegar um ônibus diretamente para acessar a Zona Sul. Então, tem que fazer baldeação no Rio Sul para depois pegar mais um ônibus ou metrô e acessar alguns lugares da Zona Sul. Nas nossas análises, a gente identificou essa reestruturação das linhas de ônibus da cidade como uma forma de restrição do acesso aos serviços públicos da cidade e restrição do acesso à própria cidade por parte dos moradores. Então, na verdade, essa reestruturação de linhas de ônibus que teve recentemente aqui no Rio de Janeiro, ela pode ser considerada como uma imposição de alguns obstáculos nesse acesso. Então, a gente pode pensar, por exemplo, nessa questão de que muitos ônibus são barrados na vinda da Zona Norte para a Zona Sul e que muitos garotos são tirados violentamente dos ônibus sob suspeitas de arrastão ou de qualquer tipo de atos, como muitos oficiais da autoridade dizem, de vandalismo. Ou seja, existe uma certa segregação na cidade do Rio de Janeiro em que não se permite que esse morador do Complexo do Alemão ou qualquer outra favela da Zona Norte tenha acesso a esses espaços públicos da Zona Sul. E a questão do transporte público ela é essencial aqui, porque, na verdade, é através do transporte público que o direito à cidade é garantido. Então, essa questão da dimensão externa do acesso à cidade, ela vem ligada também à dimensão interna da mobilidade urbana do Complexo do Alemão. Ou seja, dentro do próprio complexo, a falta de ônibus fazem com que os moradores desenvolvam outras estratégias de mobilidade. Ou seja, dentre os entrevistados, 47,8% disseram que andam a pé dentro do complexo, 31,3% usam mototáxi, 9,3% Kombi, 3,8% carro, 3,8% bicicleta, 0,5% moto e 3,3% não responderam. Ou seja, a porcentagem de entrevistados que disseram fazer uso de mototáxi, ela é considerável no sentido de que o mototáxi ele acaba sendo um transporte privado, né? É uma alternativa que os próprios moradores recorrem para poder se locomover. Outra dimensão da mobilidade interna do Complexo do Alemão é o teleférico. O teleférico ele foi inaugurado em 2011 como uma das grandes obras do PAC, né, do Programa de Aceleração do Crescimento, e ele ligava porque não existe mais, né, a gente vai chegar nessa parte, ele ligava diversos pontos da comunidade, facilitava a mobilidade dos moradores, principalmente das crianças e dos idosos. Dos entrevistados, 51,4% disseram que avaliaram o teleférico como muito ruim,
31,1% respondeu que era muito boa. Essa discrepância entre uma avaliação muito ruim e muito boa do teleférico refere-se ao fato de que em 2016 o teleférico do alemão foi paralisado por inadimplência do executivo brasileiro no consórcio assumido pela Rio Teleféricos. E não tem previsão de retorno. Então, o teleférico ele permanece paralisado até hoje. O caso do teleférico está entre as principais suspeitas de pagamento de propina, né, da gestão do nosso ex-governador Sérgio Cabral. E isso diz muito no sentido de que o Estado ele se faz presente e ausente ao mesmo tempo nos espaços de favela através de uma certa complexidade em que ele está presente pelo braço armado, ou seja, através da violência, mas ele também está ausente através da ausência dos serviços públicos que são oferecidos, né? Na medida em que um teleférico cujo montante de dinheiro foi investido em 2011 e 5 anos depois paralisado e sem previsão de retorno, qual seria, então, a resposta que a gente poderia esperar do Estado no quesito mobilidade urbana do Complexo do Alemão? A gente tentou, na pesquisa, através desse evento de uma escalada de violências no final de janeiro e fevereiro, que interrompeu as nossas pesquisas de campo, tentar analisar como que o fator da violência ele interfere diretamente na mobilidade. E aí vem uma dimensão da violência do questionário, né? A gente tentou entender como que a violência é sentida e percebida por homens e mulheres, né? Esse gráfico está na página 29, se vocês quiserem acompanhar. Dos entrevistados, das mulheres entrevistadas, 46,4% disseram não se sentir seguras para se locomoverem dentro do complexo do Alemão, enquanto 34,2% dos homens disseram não se sentir seguros para se locomover dentro do complexo do Alemão. Ou seja, tem uma questão de gênero aí, no sentido de que a mulher se sente muito mais vulnerável à mobilidade dentro do complexo do Alemão do que o próprio homem. Dentre as pessoas que disseram se sentir seguras, dentre as mulheres, 53,6% disseram se sentir seguras e os homens, 65,8% disseram se sentir seguros. Ou seja, proporcionalmente, há muito mais homens que se sentem seguros para se locomover no espaço de favela do que mulheres. Dentro dessa categoria de se sentir seguros para se locomover dentro do complexo do Alemão, muitos informaram que se sentem seguros porque a possibilidade de ser assaltado, por exemplo, dentro do complexo é muito menor do que fora do complexo. E essa dimensão, ela está para além do questionário, no sentido de que essa percepção, eu acredito que, por mais que a gente refizesse o questionário 1000 vezes, é uma questão que é difícil o questionário captar. E é muito interessante pensar como que... Qual que é o sentido, qual que é a definição de segurança, né? O que é se sentir seguro? Na medida em que alguns entrevistados disseram que não ser assaltado dentro do complexo do Alemão é um fator de segurança e por isso se sentem mais seguros de se locomoverem dentro do Alemão do que fora, como é que fica, por exemplo, a dimensão da violência cotidiana, né? O conflito armado entre traficantes e policiais. Como que a violência ela marca essa mobilidade, né? E ela se expressa, na verdade, nesse jogo de presença e ausência do Estado na sua complexa malha institucional. No final de janeiro, que foi quando começou essa escalada de violência e as ocupações, invasões do complexo do Alemão por policiais militares, a nossa pesquisa foi interrompida. Janeiro começou esse conflito armado mais intenso, se prolongou até, acho que por volta de setembro, se eu não me engano, eu não sei se o Papo Reto tem mais dados sobre isso, mas depois a gente pode falar mais sobre. Até setembro. Foram 11 casas ocupadas por policiais militares no final de janeiro para fevereiro, com o discurso de que as casas estavam vazias, estavam sendo ocupadas como ponto estratégico para combater o tráfico. E, na verdade, os moradores começaram a se mobilizar junto com o coletivo Papo Reto no sentido de começar a produzir vídeos das violações de direitos humanos e das violações dessas casas como forma de contra-argumentar e denunciar essas violações dentro do complexo do Alemão.
Tem alguns dados aqui que o coletivo Papo Reto trouxe. De fevereiro a setembro de 2017, houve tiroteio em aproximadamente 200 dias corridos. Janeiro, 48,39% dos dias houve tiroteio. Fevereiro, 100% dos dias houve tiroteio. Março, 90,32% dos dias houve tiroteio. Abril, 70%. Maio, 67%. Junho, 83%. Julho, 74%. Agosto, 64%. E setembro, 56% dos dias houve tiroteio. Na nossa aplicação... Na nossa aplicação do questionário, algumas respostas foram muito sintomáticas no sentido de que foi perguntado como que é feito nos dias de conflito armado, de intenso conflito armado, que tem tiroteio na favela. Algumas respostas foram sintomáticas no sentido de que não tem o que fazer, nem entra nem sai. Se eu estou para fora da favela, eu não consigo entrar, tenho que esperar o tiroteio acabar. Se eu estou dentro da favela, eu não tenho como sair, eu tenho que esperar acabar. Ou então respostas como, espera tudo acalmar, não saio de casa. Então... Uma outra resposta para a gente apareceu uma ou duas vezes, que era, em dias de conflito, como é que você faz para se locomover? Duas pessoas, não lembro se homem ou mulher, que disseram, eu ando pelo canto. Porque se estourar alguma coisa, eu entro numa loja, eu entro numa casa. Ou seja, um ato que é banal, simplesmente andar pela cidade, se transforma num ato estratégico. E isso é basicamente a falência de qualquer possibilidade de mobilidade. Porque simplesmente se deslocar de um lugar para comprar pão na padaria, ou para encontrar e tomar uma cerveja com um amigo, tem que ser um troço que é pensado desde o momento que você pisa fora da sua casa até chegar no seu lugar de destino. Basicamente, esse direito básico de se mover está sendo violado. Então, essa questão da estratégia enquanto uma dimensão fundamental para simplesmente se locomover pela cidade também aparece. Eu só queria fazer essa pontuação. Diante das invasões do Complexo do Alemão, em que 11 casas foram ocupadas, o coletivo Juntos pelo Complexo e o coletivo Papo Reto foram os principais canais de mobilização dos moradores. Então, os moradores começaram a fazer alguns vídeos em que foram gravadas essas invasões como forma de denúncia dessas violações. Esses vídeos, denúncias, foram encaminhados para o Ministério Público e também encaminhados através do DefesAP, que é uma plataforma de mídia digital que faz essa ponte entre os moradores e as denúncias de violações de direitos humanos. A Comissão de Direitos Humanos da ALERJ, a Defensoria e a OAB foram ao complexo do Alemão registrar as denúncias desses moradores. Em abril, no dia 24 de abril, houve uma audiência pública na sede da Defensoria Pública, como o Sérgio tinha mencionado. Essa audiência pública foi uma tentativa de diálogo entre os policiais militares, ou seja, o Estado, aquele que tem a prerrogativa de proteger, no entanto, viola os direitos dos moradores e os próprios moradores. Eu tive presente nessa audiência pública e foi muito curioso, porque a forma como o público se situou dentro da sala, da defensoria, da sede, foi muito sintomática, porque de um lado ficaram só os policiais militares e de outro lado da sala ficaram os moradores, os militantes e ativistas de direitos humanos. Ou seja, a própria composição física da sala já informava um certo clima de tensão e de guerra. Ou seja, aquele estado de guerra, entre aspas, que se dá no campo da favela, ele estava expresso ali na composição geográfica da sala. Então, o que era para ser uma tentativa de um espaço de diálogo no início, acabou sendo um espaço de denúncia, mas muito complexo e delicado, no sentido de que aqueles que os moradores estão denunciando estão presentes na mesma sala. Ou seja, existe uma relação de poder aí, por exemplo, em que o morador de favela ele se coloca numa posição muito vulnerável, na medida em que, ao voltar para a favela depois dessa audiência pública, pode haver e há muita possibilidade de retaliação e coação e violência por parte desses policiais militares. No momento da audiência pública, teve um ponto alto da audiência em que um dos policiais militares presentes na plateia, ele pediu para falar
pegou o microfone e uma das suas falas foi, abre aspas, em uma guerra precisamos escolher um lado, fecha aspas. E esse momento foi, assim, catártico, no sentido de que provocou uma tensão maior ali no debate, no diálogo, né, assim, nessa disputa, né, entre moradores e Estado, no sentido de que ele invoca o sintagma da guerra, né? O que é invocar o sintagma da guerra num contexto como esse, né? Ou seja, invocar uma situação de guerra é indicar que existe um estado de exceção, um estado de excepcionalidade no qual o Estado arbitrariamente pode agir. Invocar um estado de excepcionalidade é também invocar medidas excepcionais que podem ser colocadas, podem ser implementadas naquele espaço. Ou seja, invocar o discurso de guerra aí me parece, eu acho que talvez a todos da mesa, um certo instrumento político de governar essa população. Se você está em guerra, a única opção é matar seu inimigo. Exatamente. A guerra leva à morte, independente de qualquer outro saído. Exatamente. O que estava em jogo ali era mais que uma disputa simples por território, mas uma disputa pela vida, ou seja, a vida é algo que estava em disputa naquele espaço, algumas vidas, a perda de algumas vidas não são tão lamentáveis quanto a perda de outras vidas, né? Se a gente vê, por exemplo, um médico que é esfaqueado na Lagoa, a morte dele é mais lamentada do que, por exemplo, algum morador do Complexo do Alemão ser assassinado pela intervenção policial numa invasão como a que teve esse ano. No momento da audiência pública, revelou muito essa tensão de que era a vida que estava em jogo, algumas vidas em jogo. No final da audiência, o subcomandante da UPP de Nova Brasília, que acho que a gente podia mostrar o mapa, né? O mapa já está aqui na TV. Esse mapa está anexo, vocês encontram no fim da publicação. No final da audiência, o subcomandante da UPP de Nova Brasília, que é essa região em amarelo do mapa, o tenente-coronel Marcos Borges, ele admitiu que os policiais militares tinham entrado no Complexo do Alemão e tinham ocupado estrategicamente as casas para combater o tráfico. Então, ele admitiu isso estava sendo transmitido ao vivo, e ele assumiu um compromisso no final da audiência de desocupar até o dia seguinte essas 11 casas. No entanto, no dia seguinte, essas 11 casas não foram desocupadas, e os moradores organizaram um protesto no mesmo dia, denunciando essa falta de comprometimento e responsabilizando essa instituição por tal invasão. Se eu não me engano, dois dias depois da audiência pública, o G1, o portal G1, publicou uma entrevista que fez com o Zuma, né, o comandante major, sei lá, no qual ele dizia bem claramente que nada ia parar eles. Bom, a audiência pública ela revelou então essa falta de comprometimento, essa falta de interesse em garantir a certas vidas o seu direito do direito à cidade, seu direito à mobilidade, seu direito à própria vida. Essa região que está no mapa é a região de Nova Brasília, e no centro, nesse círculo rosa, é onde a região onde as 11 casas foram ocupadas, que se chama Praça do Samba. E era justamente essa região que o comandante Zuma disse, o major Zuma disse não abrir mão e não recuar, porque era uma questão de estratégia de guerra. Ou seja, como continuar, né, pensar uma pesquisa de mobilidade dentro de um contexto desse, né? Ou seja, nem nós pudemos voltar a entrar, nem os moradores puderam sair, e se saíam não podia voltar, né? Então, acho que interessante aqui é pensar então como que o Estado ele se coloca nessa chave de presença e ausência, e como que essa chave ela é concatenada através da violência, né? Ou seja, há algumas tentativas de oferecer serviços públicos, mas também há um outro lado dessa prerrogativa do Estado, que é expor essa população cada vez mais à violência e à morte. Diante disso tudo, assim, quais conclusões que a gente pode chegar?
a fala do Major Zuma, alguns poucos dias depois da audiência na defensoria, ela é muito emblemática, que basicamente uma decisão tomada dentro de uma instituição do Estado, defensoria pública, era simplesmente ignorada, e essa ignorância, essa decisão, ela é manifestada num vídeo público, num canal de grande difusão, no qual um policial simplesmente diz que nada vai fazer com que eles recuem. Então, diante desse quadro, né, eu acho que tem... Acabou que, essa publicação, que era para ser sobre mobilidade urbana, de certa forma ela é, mas se transforma muito mais em uma publicação sobre mobilidade urbana e violência, ela também é uma publicação que reflete o estado atual da falência quase que completa do estado do Rio de Janeiro. Basicamente, diante de tudo isso que estava acontecendo no Alemão, cadê onde é que estava o nosso governador? Onde estava o secretário de Segurança Pública? Ou seja, um subordinado, tanto do governador quanto do secretário de Segurança Pública, pode ir no canal da Globo e dizer simplesmente que nada vai fazer com que ele recue. Então, basicamente, onde é que está a liderança do Estado? Então, esse é uma das conclusões que a gente chega, é que esse cenário de degradação das condições da manutenção dos direitos mais básicos dos moradores dessa região da cidade, ela é emblemática da falência ou da crise do Estado do Rio de Janeiro, assim como é o caso da UERJ, assim como é o caso dos funcionários públicos que não recebem há quase um ano. Ou seja, essa publicação aqui ela deve ser lida também no contexto da falência do Estado. Assim, a falta de uma liderança capaz de exercer, de fato, a sua liderança constitucional, porque a Polícia Militar do Rio de Janeiro é subordinada ao governador do Estado do Rio de Janeiro, e, se eu não me engano, ele não fez nenhuma... Ele não se manifestou diante de tudo isso que estava acontecendo no Alemão. O nosso secretário de Segurança, Roberto Sá, quem é ele? Quem foi ele nessa história toda? Então, a conclusão que a gente chega é isso. Essa publicação não deve ser lida fora desse contexto de falência brutal do nosso Estado. O caso do Alemão é tão emblemático dessa falência brutal, assim como é o caso da UERJ, assim como é o caso dos funcionários, assim como é o caso das várias pessoas que morrem por conta dessas guerras, da guerra das drogas, assim como é o caso das escolas que são fechadas por conta de tiroteios, que impedem as pessoas de se mover e se deslocar até a sua escola. O caso do Alemão é tão emblemático quanto é o caso da Rocinha agora. Ou seja, a falência do Estado ela se manifesta tanto na falta de dinheiro para arcar com as suas obrigações trabalhistas, e se manifesta também na degradação completa da estrutura de liderança do Estado, que permite com que um major, um subordinado, vá em rede nacional e se posicione dessa forma sem sofrer nenhum tipo de repressão. Se eu não me engano, depois ele foi exonerado, mas eu acho que não por isso, Ele não está mais na diversificação. Bom, além disso, também, só para a última frase, para concluir, é que essa publicação era uma publicação sobre o direito à cidade, mas, no fim, se transforma em uma publicação sobre um direito que é um pouco mais elementar do que o direito à cidade, que é o direito à vida. A noção do direito à cidade demanda, sei lá, uma certa complexidade teórica que a gente deixa de lado no momento em que, simplesmente, as pessoas estão morrendo ou estão sendo impedidas de morar nas suas próprias casas ou de se locomover no seu bairro, porque, basicamente, podem ser atingidos por uma bala. Então, acho que o direito à vida se sobrepõe como a nossa última frase aqui, se não me engano, diz isso, assim, o ponto de partida foi o direito à cidade, mas, infelizmente, o ponto de chegada da publicação foi o direito à vida. A gente teria que dar vários passos atrás de tudo isso que aconteceu esse ano para voltar a discutir o direito à cidade. Porque aqui o que força a gente discutir o direito à vida. É isso. Muito obrigado. Espero que vocês leiam e gostem. Muito obrigada, Vinícius. Sérgio, acho que realmente é uma imagem muito
muito forte com vocês, assim, toda a experiência de como fazer essa publicação. É, como foi assim, essa experiência de fazer essa publicação, ou fazer essa publicação também desse lado, desse do contexto do alemão? Boa tarde, gente. Bom, quando eles convidaram para bater esse primeiro papo, mas para vocês, cheguei, assim como eu sempre chego, qualquer jornalista ou pesquisador, cheio das desconfianças. E admito também que com muita vontade de meter uma área. E era exatamente o que eles queriam que eu fizesse. É, apontasse ali todos os pontos interessantes a se caminhar, todos os caminhos a se trilhar ali. E foi realmente isso, foi do início ao fim, teve participação do Coletivo Papo Reto, desde a formulação do questionário, me lembro que o questionário foi todo modificado, depois que nós conversamos. Pois é, por aí. E aí eu estava vindo para cá e estava me lembrando também sobre, acho que foi em maio mais ou menos, não me recordo. Mas me convidaram para fazer uma fala lá na PUC. Ia ser um mini curso de 3 dias, às 7 horas da manhã, bem cruel, velho, essa horário, de vez em passagem. É. Mas ok, eu fui lá. Aliás, essa é uma característica sempre muito presente em favelado, quem mora longe e tal. A gente está acostumado a ter que se planejar muito para chegar num determinado lugar. Então, chegar às 7 horas significa o quê? Acordar às 4, sair às 5, não sei, né? Então, mas eu me lembro que nesse dia eu cheguei bastante atrasado. O motivo pelo qual eu cheguei atrasado é que estava tendo tiroteio lá no Complexo Alemão. E a professora era a Manuela. Tinha convidado, ela perguntou, e aí, como é que tá? Eu falei, olha, não deu para sair porque tá dando um tiro. Mas eu vou esperar o tiro passar, vou pegar um mototáxi e vou para aí. E, de fato, deu mais ou menos uns 10 minutos, esperei mais um tempo, não estava tendo tiroteio, olhei o WhatsApp, ver se tinha alguém comunicando alguma coisa, se alguém tinha sido atingido ou não, estava ok, e aí eu fui e peguei o mototáxi. Quando eu peguei esse mototáxi, na verdade era uma mototáxi, tinha sido a primeira vez que eu tinha visto ela ali, era uma mina que estava trabalhando como mototaxista, e ela sabia que eu costumava pegar o mototáxi, faço parte dos 12%, que usa o mototáxi para se locomover na cidade. Ela sabia que a minha corrida ia ser um pouco mais distante, porque a média que eles trabalham é o quê? R$3, R$7 uma viagem. E aí, aqui no centro, para a PUC, ela estava me cobrando R$35. Né? É mais barato que o táxi e mais rápido também. Né? E para ela ia ser vantagem, para que ela fazer aquela corrida ali. Ela já ia, enfim, tirar bastante dinheiro ali do dia dela. E só que uma coisa aconteceu, como sempre acontece quando eu pego esses mototáxis para vir para o centro. Falei, pô, você sabe chegar na PUC? Ela falou, eu sei. E aí, no meio do caminho, falou, pô, me ensina aí como é que chega lá. Isso é um clássico, já estou super acostumado, acontece, beleza. E aí, nós fizemos o caminho, beleza. E a primeira fala, eu não estava preparado, não era isso que eu queria ter falado lá na PUC, mas eu acabei tendo que fazer uma reflexão sobre... Aquela ali tinha sido em anos, eu me formei em 2012, eu fiz museologia pelo Unirio. E fazia anos que eu não me atrasava para ir para uma universidade por causa de um tiroteio. Aquela ali tinha sido a primeira vez depois de alguns anos, e numa outra condição. Eu sempre ia como aluno, agora eu ia lá dar uma aula. E aquilo não deixou de sair da minha cabeça. E me lembrei como que, se eu me formei em 2012, 2010, eu estava na universidade ainda. Eu faltei basicamente uma semana inteira porque estava tendo a invasão do Complexo Alemão e do Complexo da Penha. E não existe atestado de tiroteio. Eu estava em semana de prova. E é isso. Ou o professor ele vai ser legal comigo e vai deixar eu fazer no dia seguinte, no outro dia, ou não. E por aí vai. Bom, eu estou contando essa história só porque eu acho que ela serve para exemplificar muita coisa sobre o que é esse relatório, sobre como foi elaborado esse relatório. Em primeiro lugar, colocar a questão do mototáxi como uma dimensão central dentro do deslocamento ali do Complexo Alemão e talvez nas outras favelas. Para algumas pessoas pode parecer
meio sem sentido falar isso, mas o mototáxi talvez seja o meio mais seguro de você circular a favela. Sim, naquele meio lá super inseguro que sofre acidentes e tal e tudo mais, ali dentro da favela é uma outra dimensão. Porque aquele mototaxista, para ele me levar para o lugar que eu quero, ele precisa conhecer muito bem a favela, precisa conhecer muito bem cada beco, saber onde está seguro, onde está ok, onde dá para passar, onde não dá para passar. E ele vai te deixar na sua casa, ou no lugar em que você precisa. São becos estreitos. É, então, o melhor mecanismo para entrar ali é de mototáxi. Não é à toa que os próprios mototaxistas, isso não foi o governo, os próprios mototaxistas fizeram suas próprias rampas ali do lado das escadarias e tudo mais, o que acaba facilitando também até para moradores que têm dificuldades físicas para caminhar. Enfim, isso rola. Só que, por outro lado, assim como essa menina, vários outros mototaxistas não sabiam circular na cidade para lugares assim que, a princípio, a gente acha, todo mundo sabe ir para lá. É, todo mundo sabe. E não, não é bem assim, não é bem por aí. Nesse dia, em que vocês citaram do grande protesto, teve lá audiência pública e tal, e alguns dias depois teve um protesto com o Praça Alemão. O protesto foi muito longo, foi de mais ou menos umas 10 horas da manhã até umas 7 ou 8 horas da noite. Foram uns três protestos em diferentes situações, pedindo a mesma coisa. O último foi com os mototaxistas. Nós fomos circulando todos os mototaxistas do Complexo Alemão, fomos no Complexo da Penha, e aí falamos, vamos parar a linha amarela. E fomos, seguimos para a linha amarela e paramos ali. Enquanto eu estava ali naquele mototáxi filmando a parada toda, eu reparei que muitos deles nunca tinham sequer pisado na linha amarela. A linha amarela, para quem não conhece a geografia, é do lado do Complexo Alemão. Eles estavam olhando assim, um estava zoando o outro, e ali, um otário, nunca pisou aqui e tal. E não era só aquele ali, eram pelo menos uns três que nunca tinham ido ali naquele trecho. Imagino eu que nunca tinham ido ali, talvez, de moto. Não sei se já passaram de ônibus, mas para eles aquele ali era um local já desconhecido. Né? Enquanto que então, os outros já conheciam bem aquele cenário ali. Estou dizendo isso porque, ainda que o favelado seja quem mais circula essa cidade, eu acho que isso é importante ser colocado também, é quem mais circula essa cidade, e o favelado não só do Complexo Alemão, eu tenho reparado, toda vez que eu vou aqui em algum lugar, zona sul, centro, e vejo alguém trabalhando de porteiro, alguém limpando o chão, pergunto onde é que a pessoa mora, é impressionante, acho que isso vale um dia alguém fazer uma pesquisa, fica aí a dica, uma galera enorme da Baixada Fluminense, enorme. Muita gente. E imagina quais são os desafios de transporte e locomoção dessa galera para cá. E aí, bom, tem essas duas dimensões, ao mesmo tempo que tem uma galera que circula muito, que sabe os meios de rodar a cidade, de conhecer a cidade, de disputar a cidade, elas precisam também inventar formas de estar nessa cidade. E a gente inventa muitas formas de estar nessa cidade. Né? Desde dormir na Central do Brasil, ou dormir em qualquer outro lugar, até pular a catraca, né? Inventar a mototáxi, a Kombi, enfim, vários meios desse tipo. E aí eu me recordo de um dia, acho que foi a última vez que eu fui, eu acho que é importante também, já que a gente está falando em mobilidade, está aí, hoje teve uma galera que foi presa, dona dos grandes esquemas aí, com ônibus e tudo mais. Eu me lembro da última vez que eu fiz um protesto no centro com relação à diminuição das passagens. Foi há 2 anos, ano passado? Não lembro. Enfim, eu sei que chegando lá, aquela galera toda, muita gente ali protestando, tava tudo mais, aí começou a ter aquela quebradeira e o pessoal se dispersou e um ônibus foi parado. 40 pessoas foram presas. E essas 40 pessoas eram 40 jovens que estavam voltando da praia, que não tinham nada a ver com o protesto. Eles não tinham nada a ver com o protesto. Estavam voltando. O que eles tinham feito? Tinham pulado a catraca. Tinham feito uma das palavras de ordem que muita gente faz, né? Tipo, tem que pular catraca, tal, sou anarquista pra caramba, pular catraca. Veja, eu pulo catraca desde que eu tinha 7 anos de idade. Sabe? E desde quando, na época, a passagem era 60 centavos e era muito caro na época já. Então, essas são formas que a gente inventa, né, de estar nesses lugares. Mas eu me lembro também. Pois é, boa. Mas teve uma época que eu também não precisava tanto pular catraca.
Sérgio, porque eu sou de uma época em que tudo que eu precisava para conhecer a cidade era vestir um uniforme de escola. Isso fazia total diferença no meu domínio, no meu conhecimento da cidade. Um dos motivos pelos quais eu me interessei em me formar como museólogo foi porque um dia eu faltei aula para ir no CCBB com os meus amigos. Coloquei o jaleco, eu estudava na FETEC de Quintino, República, coloquei o jaleco e fui para lá assistir uma exposição de arte contemporânea no CCBB. Eu não tinha entendido boa parte dela, mas eu tinha achado aquele negócio tão doido que eu falei, pô, esse bagulho é maneiro. E através daquilo ali, eu não só conheci museus, como fui para cinema assim, também fui para praia, matei muita aula para ir para praia, aquilo ali me deu um domínio sobre o que é a cidade do Rio de Janeiro, né? Sobre quais são os recursos que existem nessa cidade. E disputar esses recursos, disputar onde esses lugares estão e como entrar nesses lugares, é de fundamental importância para a minha formação. Então, você limitar, eu me lembro o quanto a gente fez protesto naquela época, porque queriam limitar as nossas passagens com esse maldito cartão que a gente tem hoje. Que a gente tem, que o jovem tem hoje, que foi cada vez mais diminuído. Na minha época, acho que era 120 e poucas passagens. Eu descobri que hoje em dia o pessoal tem que ir todo dia lá e recarregar. Isso é cercear totalmente esse direito de ir e vir. Né? Uma das justificativas era, mas você vai usar essa passagem para ir na praia. Que bom, cara. Use essa passagem para ir na praia. Use essa passagem para ir no cinema. Use essa passagem. Mas use essa passagem. Domine essa cidade. Conheça essa cidade. E porque o ativismo que o Coletivo Papo faz, ele está muito ali nas redes sociais, mas ele não existe nas redes sociais se a gente não estiver na rua. É na rua que está a maior rede social do mundo. E é através do que a gente vê na rua, conversando com as pessoas, que a gente consegue extrair determinadas informações, como, por exemplo, esses dados dos tiros. Esses dados dos tiros que a gente levantou, que o Vinícius ele trouxe aqui, a gente conseguiu levantar porque a gente está na rua, a gente conhece as pessoas, mas em torno disso. Elas confiam na gente e muitas vezes eles passam essas informações para a gente, através de chats que a gente constrói ali junto com eles. Então a gente sabe onde é que está tendo um tiro no Complexo Alemão. Isso não é uma grande invenção política para correto, não. Qualquer favela tem esse chat, tem esse tipo de comunicação. A gente só decidiu pegar esses dados e organizar eles. A gente não fez nada. Esse chat não foi um grande feito, né? Talvez tenha sido ali o mérito esteja na organização desses dados que são colocados ali, né? E por que eu estou falando isso? Porque ao mesmo tempo em que a gente está fazendo uma disputa sobre essa cidade do Rio de Janeiro, que tem medo da gente, que vê aquele bando de mulher negro entrando no ônibus e falando em voz alta e cantando música indo para a praia, ao mesmo tempo tem medo dessa galera, a gente também tem medo, muitas vezes, de como vai ser visto dentro dessa cidade. E aí vem a sensação de segurança. Esse aqui é um dos mais interessantes que eu vi nessa pesquisa, porque quando eu vou para minha casa, geralmente eu vou de metrô. Eu odeio trânsito. E aí eu vou de metrô, desço minha uma, e eu moro justamente na maior Brasília, ali onde o bicho está pegando. E durante esse trajeto da minha casa até ali, eu vou com meu celular ligado, uma mensagem preparada para o Coletivo Papo Reto, porque se alguma coisa de errado acontecer comigo, eu envio aquela mensagem e o pessoal vai atrás de mim. Eu vou com medo desse pedaço. E não é com medo de assalto, não, é com medo da polícia mesmo. Eu vou ali com medo da polícia. Eu viro a esquina, entro na favela e pronto. Já a minha sensação, eu desligo o celular, pronto, eu estou em casa ali, não vai acontecer nada de errado comigo. Essa é uma sensação minha. Né? E eu vejo que muitos amigos meus também fazem estratégias semelhantes em alguns trechos na cidade. Só que, ao mesmo tempo em que essa disputa ali ela acontece, que a gente cria estratégias para estar na cidade em segurança, ali dentro da favela, que é o nosso lugar em que a gente aprende sobre a vida, a gente aprende sobre as relações com o outro e tudo mais, o beco ele também é um direito que a gente vem disputando e que vem sendo negado. Né? Basta pegar qualquer notícia de jornal com um favelado atingido, alguém vai falar, pô, o que estava fazendo na rua na hora do tiroteio? É aquela coisa que fala, ah, tá, desculpa, não vi que era a hora do tiroteio, não sabia que tiroteio tem hora marcada. Né? Se bem que os nossos dados, a gente está fazendo um levantamento dos horários dos tiroteios, eu estou tendo a impressão de que tem hora marcada assim, é o horário de entrada e saída da escola. Esse é o horário do tiroteio. Né? Então,
Então, a gente já cai ali como suspeito. E aí, o nosso direito de estar na rua, ele é questionado. E muitas vezes, até quando a pessoa está dentro de casa, ela toma tiro, ainda bem. Pô, o que estava fazendo lá? Tipo, está dentro de casa, amigo. Yeah. Então, o Beco, esse local que é um local, um espaço de aprendizado também para a gente. A gente também precisa inventar formas de estar ali. Não é à toa que, pô, como eu disse, mototáxi, ele se apropria dele, várias pessoas, vários mecanismos são criados ali nele. Né? Mas uma reflexão que eu costumo fazer para pensar sobre essa dinâmica, né, entre o que a favela cria, a favela potência, como já foi colocado aqui, e como o governo ele entra na favela e tudo mais, é através de duas definições. Uma delas é pensar como que a favela ela surge, né, lá no seu início, né, e para questionar também um pouco sobre como é a cercada do governo, porque se fazer uma delta uma fala que o Vinícius Paulo disse aqui, que o governo ele não entra, ele só entra com um fuzil, e realmente boa parte disso é verdade. Eu só faria um acréscimo. Ele entra de maneira deficiente em vários outros lugares. Como é que é isso? Imagina uma favela no início da sua formação, tá? Sei lá, uma favela de 1930. E aí a população quer luz, a população quer água. E o governo não dá a tal da água. Até que chega um dia, um político ele promete a água, ele vai lá, fura um poço, coloca uma bica e fala, tá aí a água. Ele deu a água. A água tá ali, não tem como você reclamar que não deu a água. Só que eu quero água na minha casa. Não quero ter que descer a favela com aquele balde na cabeça, pegar a água e subir de novo. Né? E aí o que eu faço? Eu peço para o meu amigo, que é encanador, que sabe puxar ali o gato da água para minha casa. E o outro que sabe puxar a luz para minha casa. E assim eu consigo um direito básico, um direito humano básico, que é o direito à água, que aqui tinha sido negado, e agora eu tenho acesso a ele. Eu costumo chamar isso, eu costumo não, favelados no Brasil inteiro, no Rio de Janeiro inteiro, chamam isso de uma forma que a gente está no nosso dia a dia, até como uma forma de agradecimento, um termo, que é o nós por nós. Eu faço por você, você por mim. Né? Pô, eu fiz uma parada para você e você fala, pô, e aí? Pô, valeu, obrigado, pô, valeu, é nós por nós. E através dessa construção, dessa coletividade ali, a gente consegue construir uma favela, construir os mecanismos que o Estado, ele nos forneceu de maneira deficiente. Por que de maneira deficiente? Porque fica muito ruim para ele dizer que não deu, né? Fica muito ruim, fica muito feio. Ele quer nosso voto. Mas, ao mesmo tempo, também, é importante para eles a gente estar dependente daquela ferramenta. Eu usei essa metáfora da torneira de água para fazer uma comparação justamente com o teleférico. O teleférico ele não é nada mais do que isso. Está no meu imaginário de criança, claro. Gente, está no imaginário que qualquer favela tem que subir um morro com essa cola, sabe? Tem um mecanismo mais fácil de aquilo ali. Faz parte do imaginário de todo mundo. Ou tem um teleférico, ou tem um elevador, uma escada rolante. Me lembra da criança, a gente imaginava tudo isso. Né? E era óbvio, né, que uma ferramenta desse tipo, por mais que ineficiente que seja, ela ia fazer sucesso. Era tipo uma coisa, poxa, ia ser legal, ia ser bacana. Só que são só 6 estações de teleférico. O Brasil Alemão tem 200 mil moradores. A Renata Trajano, ela sempre me fala, olha só, eu fico aqui em cima do meu morro, na matinha, olhando o teleférico de lá, parado. O teleférico que não chegou aqui, eu fico olhando de lá, parado. E aí, essa é a lógica da torneira de água. Em contraposição a ela, tem a lógica do nós por nós, que deixa a Renata Trajano na casa dela através do mototáxi. Que me deixa aqui em Botafogo através do mototáxi. Seria, como eu disse, R$35 para estar aqui, eu levaria meia hora do Complexo Alemão para cá. Né? E que me deixa em qualquer outra parte do Complexo Alemão em segurança. Lógico, refletindo sobre o que é essa sensação de segurança. A sensação de segurança, ela ignora o tiroteio, né? Porque afinal de contas o tiroteio já faz parte do cotidiano, já aprendi a absorver isso, já aprendi a me virar disso, ainda não sei como fugir de um assalto. Né? Então, ok, encerrado.
Obrigado. Muito obrigada, Daniel. Eu acho que, assim, você está tão cheia de histórias, e a gente também gosta muito de ouvir, mas eu acho que talvez em algum momento na troca você tenha mais uma chance de se estender mais um pouquinho. Agora, Raquel, para fazer um comentário sobre o que você agora, o que você viu e ouviu agora aqui nessa mesa. 15. Então, vou tentar ser. Vou tentar ser sucinta. Boa tarde a todas e todos. Primeiro, eu quero agradecer o convite, né, que foi feito por mim, através da Marilene, para vir fazer essa fala aqui. Eu acho que é muito importante a publicação nesse esforço de revelar outras dimensões de como é construída a cidade. Né? Porque é isso: como a gente pensa a mobilidade urbana dentro dos espaços de favela. Né? Eu acho que, nesse sentido, a publicação ela já é louvável, e mais louvável ainda porque ela se constitui em parceria com o coletivo de favela. Né? A gente está num momento em que a forma de produção de pesquisa está sendo muito questionada, né, pelos estudantes que estão nas universidades, que estão nos espaços dentro e fora, e disputando não ser mais objeto, mas sim sujeito, não ser, né, a pessoa que vai lá aprender, mas quem constrói junto. Então, nesse sentido, é também um dado relevante tocar nesse assunto e mostrar a parceria com o Papo Reto. Então, isso também me deixa muito feliz. Bom, Maria pediu para eu fazer uma fala que triangulasse mobilidade urbana, segurança pública e gênero. Né? Aí, eu acho que é um momento favorável para fazer isso, porque a gente também está desenvolvendo um projeto, nós já fazemos com apoio da BOL e também em parceria com o Grupo de Pesquisa Cidade da Oeste também, que está focado no processo de militarização cometido por agentes armados do Estado e envolve a discussão de gênero. E tem sido um processo bastante intenso de discussão sobre essa dimensão, porque é algo que não é muito visibilizado, como vocês vão poder ver na minha fala. Eu acho que vou tentar então mesclar um pouco essas dimensões para poder falar, né? Eu acho que essa questão da mobilidade urbana, quando a gente discute questão de gênero, é sempre importante, né? Porque a gente já tem dados que mostram que as mulheres experimentam, né, o transporte público de uma maneira completamente diferente dos homens, né? É uma possibilidade real e concreta de ter a dimensão, né, da violência físico-verbal acontecendo. Né? E isso a gente pode aplicar a qualquer outra forma de circulação, a pé, estando parado numa esquina. Isso é uma preocupação que os homens não sofrem. Né? Os homens podem se preocupar se eles vão tomar um tiro, se eles vão ser assaltados, mas eles não vão se preocupar se eles vão sofrer algum abuso, um estupro, né, se eles vão sofrer algum tipo de assédio. Isso é uma preocupação muito particular nossa. Né? E aí eu queria trazer também um caso que aconteceu exatamente uma semana atrás, que aconteceu com uma amiga minha, que ela colocou na internet pública, e eu gostaria só de trazer como exemplo. Ela disse assim: fui assaltada hoje. 371 devia ter mais 8 pessoas além de mim. Estava escrevendo no meu caderninho de ideias. De repente, sinto um soco na minha cara e um puxão no meu caderno. Ele vê que era uma simples caneta e joga no chão. E numa fração de segundos, puxa a minha bolsa. Uma tiracola, tinha meu celular, Rio Carlos, meu cartão e 3 absorventes. Na minha cabeça só veio a ideia de que eu tô muito fodida. Como assim vai levar minha bolsa? Pulei pra cima dele e agarrei feito um daqueles agarradinhos. Ele caiu. Soquei muito a cara dele. Minhas unhas cravaram nas costas dele. Rasguei o casaco e a blusa dele que ficaram pra trás. Enquanto ele tentava se desvencilhar de mim, caiu no chão e continuou me arrastando porque eu não larguei ele. Fui sendo arrastada pelo ônibus e meu corpo se debatendo nos ferros. Minha mão estava suja com o sangue dele, eu não parava de bater. Ele já estava sem camisa e a bermuda na altura do joelho. Ele forçou a porta e eu arrastada agarrada nele. Numa hora um cara veio em minha defesa e chutou ele, e a mim também nesse chute. Abriu a porta e ele saiu com a minha bolsa. Nessa hora eu sentei no chão e gritei um caralho, desculpa o termo. Uma mulher estava tendo crise de choro.
Um outro cara falou, foi assalto? Por que não gritou? Eu arrebentava ele. Outro repetiu a mesma coisa. Eu falei, cara, você me viu brigando com um homem. Olha, eu tô cheio de sangue. A resposta, achei que era briga de marido e mulher. Vocês estão entendendo que a gente tá fudida? Tal? Os heróis topam se juntar para bater no assaltante, mas o marido arrastando a mulher pelo busão tá ok. OBS, eu tô bem. OBS2, sei que não deve reagir. Então, assim, esse foi o relato dela que demonstra muito o que significa, assim, essa dimensão de estar no transporte público e a possibilidade real e concreta de você sofrer uma violência inesperada pelo simples fato de ser mulher. Né? E aí a gente, nesses últimos tempos, a gente tem visto uma série de acontecimentos no transporte público que demonstram essa total normalidade dessas ações, né? É homens que assediam, é pessoa que é suspeita por ejacular, é uma série de violências, e eu acho que no nosso, na nossa memória, as mulheres com certeza têm algum caso para contar. Eu teria também um caso para contar. E nessa procura também, né, de pesquisa de matérias, eu vi que na Universidade de Pernambuco, as mulheres estudantes criaram um aplicativo também voltado para denúncia de assédio em ônibus, que é um aplicativo chamado Nina, né, que eu acho que são formas criativas e importantes de defesa também, que é preciso criar nesse sentido. Mas, quando a gente fala dessa relação, né, nos territórios de favela, e aí entra um pouco do projeto que a gente está construindo junto, a gente se depara com outras dimensões, que é, por exemplo, a própria circulação, como já foi falado aqui, ser reduzida ou impedida pela possibilidade de sentir os efeitos da militarização na vida cotidiana. E isso tem sido uma questão muito importante para a gente, né? Aí falando das pessoas que estão nesse projeto, a Juliana Farias, a Franciele Campos, a Gisele Martins também, que são as pessoas que estão trabalhando com a gente, construindo coletivamente esse processo, a gente tem visto o quanto o fato de ser uma mulher jovem e estar circulando na favela é a possibilidade real e concreta de impedir a sua vivência, né, mais rotineira, como já foi colocado aqui. Só que isso é sentido no seu corpo e na sua subjetividade, né? Então, o que a gente tem construído, né? Diferente do que a gente vê com outras mulheres que são mães de vítimas de violência, né, que pelo Fórum de Mulheres a gente tem contato e outras redes, como a Rede Contra a Violência, essas mulheres vivenciam essa violência de outra forma, né? Então, ela atravessa a sua vida e os seus espaços de circulação. E os relatos que a gente tem tido coletivamente são da seguinte forma, né? É no beco, é na rua, é na esquina, é na escola, é na laje. Então, são os espaços de sociabilidade de todo mundo. E a partir desses locais, que é tão comum, tão rotineiro estarmos todos, que o direito de ir e vir é tolhido. E isso aparece de forma mais discursiva. De que forma? É quando o policial entra na casa e a jovem está só de calcinha e sutiã, para fazer a sua abordagem, fica olhando o seu corpo. É quando a jovem ela é assediada na circulação da rua. É quando um policial militar abre o poste de marmita da mãe. É quando o policial em manifestação fica olhando para as jovens e acariciando o seu órgão genital. É quando a casa ela pode ser um lugar invadido a qualquer momento. Ou é quando o policial mexe a sua panela de feijão com o bico do fuzil. Então, são outras formas de sentir a violência e a militarização e impedir a mobilidade. Porque não se trata mais de estar só circulando. A mobilidade ela também passa pelos atravessamentos do que você vivencia como experiência na favela. Então, preste atenção no que passa pela vida das mulheres e que é algo que não é visibilizado. Eu acho que em nenhuma discussão sobre mobilidade, sobre direito à cidade, sobre militarização, esse tipo de discussão apareceu, né? E isso tem também feito uma questão importante para a gente, que é a possibilidade de emergir esses relatos, que são relatos importantes, mas também emergem dores, né? Porque são mulheres muito jovens. E tão jovens que também já passaram por situações tão traumáticas, né? E
demonstra para mim, principalmente, a complexidade do que é pensada a segurança pública, né? E como ela é destinada a esses locais de moradia. Né? Eu acho que é, quando a gente fala da dimensão de gênero nessa relação, eu acho que é muito complexo, né, trazer essa discussão e pensar isso para dentro de um espaço que está sendo constantemente atravessado por práticas coercitivas. Né? E, para finalizar, assim, eu queria talvez trazer duas questões que eu acho importantes para essa discussão, que eu acho que são acúmulos que a gente vem fazendo no debate sobre militarização, mobilidade urbana, segurança pública, porque é isso, né? De alguma maneira os assuntos acabam sempre se tangenciando, né? Ou tendo alguma interseção. É que, como é que a gente consegue interpretar, e aí foi a coisa que mais me chamou a atenção, na audiência pública, a fala do policial, né? Que o Vinícius trouxe, né? Como é que a gente interpreta a invocação dessa palavra, né, da guerra? Como é que isso aparece? O que isso significa? Né? A gente entende que, pelo menos é uma questão que, que eu venho, né, também fazendo uma discussão nos espaços que eu frequento, é que como as diferentes dimensões do cotidiano dos moradores elas estão sendo militarizadas, e aí é o que atravessa de equipamento bélico, o que atravessa de linguagem, de discurso, né, pelos órgãos que deveriam produzir, né, a segurança. Né? No caso, como o Estado reproduz essa ideia de militarização no cotidiano. E aí, quando a gente fala de guerra e quando a gente vê a guerra sendo utilizada por esses agentes, a gente entende muito que é um eufemismo, né, para mascarar outras dimensões. E uma das mais mobilizadas, né, por mim, por outros órgãos, pelos movimentos, é essa dimensão do genocídio que acontece. Quando se utiliza, né, a Marcela já falou dessa questão da metáfora da guerra, né, a professora da UERJ também, mas quando a guerra é mobilizada pelos agentes de segurança pública, ela mascara outros processos mais complexos. E o genocídio de uma população que tende a ser majoritariamente preta, é fundamental a gente perceber que isso também está aí. E é uma possibilidade muito tranquila para uma parcela grande da população aceitar que uma população que é significativa dentro da cidade do Rio de Janeiro seja tratada como incivilizada e seja, portanto, tratada, deixada à própria sorte. Né? Então, isso é algo que eu acho importante, né? Quando a gente ouvir de um policial, de um agente de segurança pública, de um secretário, a questão do combate à guerra, às drogas, o que isso tem por trás, o que isso traz de significado? Até porque, quando existe essa dimensão da guerra às drogas, a gente não pensa sobre, por exemplo, a Operação Calabar, né? A gente não pensa sobre como os fuzis chegam nas favelas, quem são os agentes, essas dimensões elas não ficam visíveis. Né? E eu estou falando isso porque tem uma outra questão, que é o segundo ponto, que é o que é o Estado. Né? O que é esse Estado? Né? O policial militar é o Estado. Quando ele está lá, fardado na sua frente, ele é o Estado. Então, tem algumas autoras que já trazem uma discussão de que o Estado, em determinados espaços, ele age da maneira que ele bem entender. Ele age nos espaços que a gente pode ler com margem, ele utiliza meios lícitos e ilícitos a seu bel prazer para conseguir os seus objetivos. Né? São duas indianas, a Beratais e a Débora Tu, elas leem o Estado pelas margens e como é que isso faz com que o Estado possa utilizar meios que a gente considera que estão dentro da legalidade ou não, para conseguir garantir os seus objetivos. E isso tem a ver com o que eu falei agora da própria Operação Calabar, né? Porque essa dimensão ela não aparece, mas ela está dentro do Estado. A gente não pode negar isso, senão a gente não lê essa dimensão mais complexa da segurança pública. Né? E também, a gente não lê, por exemplo, por que o transporte público, né, pegando essa deixa que o
Tainan deixou. Por que o trem funciona durante a semana muito bem para os moradores da Baixada, mas chega no final de semana e ele acaba às 6, às 7 no máximo, né? O que está por trás disso? Ou então, como é que a gente interpreta essa ausência no Estado, né? Porque a ausência, como está no seu exemplo da bica d'água, é uma modalidade de presença do Estado, né? É uma opção, em certas horas, estar presente com a segurança pública e não estar presente com, por exemplo, uma política de mobilidade melhor. Então, essa também é uma dimensão interessante da gente, de leitura do Estado, né? Que eu acho que também tem a ver com a dimensão do periférico, né? Isso é como tem que estar no bojo do parque, eu sempre penso muito em Manguinhos, né? O que não foi a elevação da linha férrea em detrimento do interesse dos moradores em saneamento básico. E depois de já ter sido decretado o fim das obras, você tem alagamentos e pessoas todos os anos nos seus verões perdendo móveis, né? Então, acho que a ausência do Estado, a ausência e a presença do Estado, ela sempre tem que ser muito problematizada. E retornando, agora para fechar mesmo, Ju. E retornando agora à dimensão de gênero, ontem eu ouvi da Franciele Campos, que está junto com a gente nesse processo da cartografia, que é estudante de cinema, que a impossibilidade, às vezes, de circular pela cidade é também o que reduz as chances de reagir a uma violação, né? Eu fiquei pensando muito sobre isso. Porque é isso, né? Se você vive num lugar em que o seu transporte é precário, né? Que os processos ou a forma como a política de segurança pública chega a você, te impedem de sair do seu local, ou que, pelas diferentes formas como a política de mobilidade chega até você, seja com a redução da passagem, seja com a redução do transporte, seja com a diminuição das linhas, seja com o fluxo de ônibus diminuindo no final de semana, impede mesmo você de criar outras relações. Né, retornando a Lefreg, a toda a discussão que a gente está fazendo, que é isso, criar relações, criar conectividade, fazer a sua voz ser ouvida em outros espaços, que eu acho que é importante. Né? Então, assim, eu trouxe algumas questões que eu achei relevantes assim, para a gente debater, mas eu acredito que a gente... É isso, quando a gente problematiza... A gente tem possibilidade de leitura, né? Eu acho que a publicação, ela traz muito essa... Ela tem muito essa missão, né? Problematizar o que a gente está vivendo de mobilidade urbana e como isso não está desconectado de tudo que está acontecendo com transformação no restante da cidade. Eu, por exemplo, não consigo ler reestruturação urbana, as modificações do mega-evento, sem pensar na militarização. E como isso também está conectado com a mobilidade urbana. Então, agradeço pela possibilidade de compartilhar com vocês as reflexões de guerra. Agradeço a você. E antes de... Eu imagino que muitas pessoas agora na sala que têm vontade de dar debate, mas eu acho que faz também bem fazer um pequeno esforço. Aí atrás tem café, suco e tudo, e a gente se junta de novo em 15 minutos. Em 10. Em 10 para começar em 15. Ok. Pois é.